Bom dia, Diogo. A todos. Sejam muito bem-vindos à nossa Semana Interna de Prevenção ao Acidente de Trabalho, a CIPAT de 2022 da State Grid. Meu nome é Diogo Abreu, eu sou engenheiro de segurança da Divisão de Saúde e Segurança do Departamento de HSE e também faço parte do Comitê do Mês da Segurança. Antes de iniciarmos a nossa palestra, gostaria de passar algumas orientações aos senhores. Essa palestra ela possui tradução simultânea para a língua inglesa e na sua tela, na parte inferior, existe um ícone no formato de um globo terrestre. E lá você consegue escolher em qual língua deseja ouvir o palestrante. Basta clicar em cima do ícone e escolher a língua desejada. As perguntas ao palestrante deverão ser feitas na caixa de perguntas e respostas que está também localizada na parte inferior da sua tela, sendo representada pela sigla QIA. É um Q maiúsculo E comercial e um A maiúsculo também. Bom, pessoal, para essa semana foi preparada uma programação com diversas atividades, de acordo com a realidade do dia a dia dos funcionários e também pensando em formas de implementar ambientes de trabalho seguros e sadios. Pensando nisso, hoje nós iniciaremos com a ginástica laboral e a palestra sobre saúde mental e burnout. Mas antes de dar início à nossa palestra, eu vou convidar o nosso chairman, Mr. Chang, para que faça uso da palavra. Mr. Chang, está com você. Mr. Chang? Mr. Chang, you can go ahead. It's your turn to speak. The floor is yours. Mr. Chang, are you listening? Yes, yes. Tony, yes. Hello? Tony? Hello? I cannot hear. You can start. Mr. Shank, can you hear us? Mr. Shank, can you hear us? Diogo, você me ouve? Bom dia, Tony. Te ouço, sim. Mr. Chang, ele não está conseguindo nos ouvir. Tony, can you hear me? Yes, sir. We can now, hear that's you. Okay? Yes, sir. You can go ahead, please. Okay, thank you. Thank you. Sorry, my
computer of this. Okay, good morning, everybody. Bom dia a todos. I'm very glad to hear all of you here today to participate in the most important safety and health event and the CPAT campaign during the safety month. And following the guidelines of State Grid Corporation of China, we have defined that every drone is the safety month in SDBS. The theme of safety month in this year is focused on the mental health. A CPAT campaign is the mandatory and the also very important part of the safety month. So how mental health is related with safety and how happiness is connected with safety. And I believe you will find the answers and will enjoy the lectures during this campaign. Safety is everybody's responsibility. At each level of our management has clear duties. And in last year, we have updated our safety policies, developed new rules and procedures, reinforced many contingency plans, and we have conducted many trainings and audits, but this is not enough. We will never stop to improve our safety management system and mechanism to secure our business development in a safe way and to make our safe act become not only a habit, but a safety culture. We always say that attitude is everything. Nós sempre falamos que atitude é tudo, porque atitude em relação à segurança, sempre, eu sempre tenho a ideia, a sensação de que as if we sitting on the pins and needles, accidents always come when we lose alert. So our motto is life in safety place, people in safety place, and safety in first place. So if safety cannot be guaranteed and the work should be suspended. For the leaders, when you manage the business, you must take care of safety at the same time. So our directors, managers, supervisors, please keep in mind that you are the first responsible person in the safety issues of your team. And you need to check if anything missing to keep safety every day. We held our first safety and security committee meeting in March this year, and several topics have been discussed and addressed, and a major initiative that was presented. Now we have the concept we call the grand safety concept, and which cover all the areas of our business. And all these grand concepts, grand safety concept to be very well communicated by all the leaders. And this year we will reinforce the main topics as we discussed in the safety committee meeting, like personnel safety, asset safety, cyber security, capital and our account security, emergency management and emergency drills to improve our emergency repair efficiency. And the safety management of our construction in our greenfield project, our risk controls and the risk controls and the fire provision. De risco e prevenção de incêndios e a investigação de acidentes e como lidar com esses acidentes. E também a segurança das unidades de energia. E também, muito importante, o prevenção e controle de epidemias. E também nós temos a troca com o SGCC de Fujian, e é o programa de assistência mútua e troca de experiências. E também, muito importante, estamos fazendo a implementação da nossa gestão de segurança. Então,
Nosso Departamento de Saúde e Segurança vai preparar uma análise trimestral e para cada evento sério, se algum incidente ou acidente, deve ser analisado. E vamos, então, discutir e descobrir qual é a causa raiz. Vamos ver quais são as lições aprendidas e também quais são as medidas que podemos tomar. Nós temos que ter certeza que as lições aprendidas serão compartilhadas com todas as equipes e ter certeza que esse tipo de erro não venha acontecer novamente. Nosso conceito de segurança é amplo e abrangente. E, como todos sabem, estamos gerenciando um sistema de energia elétrica e nós somos uma empresa de transmissão de energia elétrica. Então, a nossa obrigação de segurança é absolutamente essencial e temos que ter certeza que as nossas instalações, que os nossos ativos estão seguros e garantir que o sistema está seguro. Então, na primeira metade deste ano, nós realizamos diversas auditorias de segurança internas nos diferentes centros remotos. E os resultados da avaliação foi que aumentou da média de 84% em 2021 para 90% este ano. Então, graças ao trabalho em equipe, esses números mostram uma melhora bastante impressionante no nosso comportamento de segurança. Se compararmos com o mesmo período em 2021, esse ano nós tivemos menos acidentes. Houve um total de 14 incidentes aconteceram comparados com ano passado. E desses três incidentes, três foram com pessoas que se machucaram. 11 foram incidentes com veículos. Porém, apesar disso, mesmo com esses números melhores, ainda há espaço para melhora. Nós temos ainda um longo caminho para ir para melhorar ainda mais nossa conscientização de segurança, nosso comportamento de segurança e nosso ambiente seguro de trabalho. A segurança ocupacional é uma questão fundamental da nossa atividade. Na verdade, a segurança é essencial em todos os momentos, em todos os tempos, em todos os momentos da nossa vida, seja na nossa vida profissional ou na nossa vida pessoal. Na State Grid, nós sempre temos que dar uma atenção especial ao cuidado necessário para proteger as pessoas. No mês passado, de acordo com o movimento do Maio Amarelo, nós lançamos a nossa campanha de direção defensiva, o que vem aumentar a conscientização da segurança na condução de veículos. A nossa meta é desenvolver um trabalho de equipe. Todos e cada um é um agente de segurança. Cada funcionário, cada colaborador na nossa empresa deve seguir os padrões técnicos atuais, seguir as políticas, regras e procedimentos e instruções. A segurança é a responsabilidade de cada um de nós, de vocês com vocês mesmos, de vocês com seus colegas. E aqui eu gostaria de tratar mais uma vez aquela ideia do princípio de nenhum dano, que é um princípio da nossa política de segurança. O que isso significa? Não se machuque e não machuque outros. E não se deixe machucar por outros e proteger os outros de qualquer tipo de dano. Quando você identificar qualquer tipo de risco, qualquer ponto de problema, risco potencial, você deve lembrar o seu colega e você deve reportar ao seu gestor, ao seu líder. Em relação à prevenção à COVID-19, eu fico feliz em compartilhar com vocês que 99% dos nossos funcionários estão plenamente vacinados, incluindo as doses de reforço. Desde junho, nós então retornamos às atividades presenciais nos nossos escritórios
E nosso grupo de trabalho de prevenção de COVID continua a trabalhar para lidar com essas questões de forma cotidiana, tomando medidas proativas. Mas é importante que todos possamos entender que ainda temos um importante papel de cuidar de vocês e dos seus colegas e cuidar seguindo as recomendações e precauções recomendadas que são apresentadas pela nossa equipe de HSE, comunicação através de e-mails, boletins, etc. Em relação à segurança dos ativos, da questão de cibersegurança, segurança de capital e de contabilidade, nós também atualizamos as nossas políticas e regras desde o ano passado. É importante que cada uma das nossas equipes possa entender essas regras e segui-las com o processo definido nos documentos, especialmente agora na área de segurança e saúde, que se torna cada vez mais importante. A nossa equipe HSE é responsável pela nossa supervisão e gestão de segurança e, como falei, pela supervisão. Mas, lembrem-se, segurança não é apenas uma questão do Departamento de Saúde e Segurança. Faz parte do escopo de trabalho de todos os departamentos, de todos os nossos líderes, de todos os nossos colaboradores. Então, a nossa segurança e a segurança das nossas operações estão em nossas próprias mãos. E há sempre alguém em casa esperando que você volte de maneira segura todos os dias. Então, não decepcione os seus principais fãs. A semana CIPAT vai apresentar todos os treinamentos e campanhas necessários e eu gostaria, então, de aproveitar essa oportunidade de agradecer a todos os nossos colaboradores antecipadamente pela sua participação nas atividades, nas palestras, nos webinários que serão realizados ao longo dessa semana. O seu envolvimento é absolutamente essencial para a nossa semana de segurança. Lembrem-se que a segurança está relacionada com o bem-estar e a felicidade. Proteja a si mesmo e se proteger significa proteger a sua família e proteger a sua companhia. Muito obrigado a todos, aproveitem as reuniões e aproveitem a campanha dessa semana. Mais uma vez, muito obrigado. Thank you, Mr. Chang. Pessoal, dando sequência aqui, vou chamar agora a Ellen, que realizará com todos nós a ginástica laboral. Ellen, é com você. Olá, pessoal. Bom dia. Espero que todos estejam bem. E eu estou aqui hoje para a gente levantar as nossas energias, transmitindo boas energias no dia de hoje para a nossa CIPAT. Tá bom? Então, vou pedir para vocês já ficarem de pé e me acompanharem, tá bom? Então, no primeiro momento, vamos colocar os pés paralelos e começar aquela grande espreguiçada. Inspira, solta o ar e espreguiça, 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 espreguiça. Inspira e desceu. E mais uma vez, inspira. Vai lá em cima e puxa, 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 puxa. Ah, quem nos preguiçou hoje, hein? Isso. E aqui, ó, a gente vai fazer um sim com a cabeça, ó. Sim para as coisas boas, sim para a semana. Sim, fazendo esse movimento grande do sim. Sim para tudo que a gente quer viver. Ai, faz, massageando a cervical. E agora, não. Não, movimento do não. As coisas que eu não quero para o meu dia. Um não bem grande. Isso, e faz um movimento circular com a cabeça. Bem devagar. Isso, lubrificando. Ficando toda a articulação para um lado e para o outro. Quando for atrás, solta a boca. Isso,
devagar, parou no centro. E agora a gente vai fazer ombros de brinco. Inspira, ombros de brinco e soltou. Inspira, ombros de brinco e soltou. Inspira, ombros de brinco e soltou. E sorria com os ombros. E massageando bem as costas, escápulas lá atrás. Massageia. Sorria com os ombros. Aproveita, faz o exercício da mímica facial e sorria com a boca também. Sorria, sorria. E agora inverte para frente, para frente, para frente. A gente aproveita, ó, faz exercício da mímica facial, ó, mandando beijinho para todos que estão aqui na tela. Ó. Beijo, beijo. Beijo, beijo, e solta, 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 solta. Mão direita vai lá na orelha esquerda, abaixa ombro e puxa aqui um pouquinho, deixa os joelhos semifletidos. Isso, alonga, deixa o ombro pesar para baixo, colocando energia até na pontinha do dedo das mãos. Isso, umbigo lá nas costas, vai crescendo a mão na lateral do ombro e bota os dedinhos para cima. Flexiona a mão. Relaxa os ombros para trás, umbigo nas costas. Joelhos semifletidos. Relaxa a mão. Relaxa o braço. Solta a orelha. E o outro lado. Mão esquerda na orelha direita. Abre o peito. Ombros para trás, puxa aí um pouquinho. Deixa a energia na pontinha do dedo das mãos para baixo. Solta o ar, coloque o braço na linha de ombros. Flexiona a mão, respira. Fica aí um pouquinho. Isso, sente alongando. Isso, relaxa a mão. Relaxa o braço, soltou a mão e voltou. E dá um abraço na gente, aquele abraço bem gostoso. Um abraço que eu me amo, eu me cuido, não vivo sem mim. Isso. Inspira, solta o ar e torce o ar olhando lá para trás. Por cima do ombro. Isso. E inspira, solta o ar. Voltou no centro. E inspira. Solta o ar e vai para o outro lado. Olhando por cima do ombro. Isso. Inspira, solta o ar. Volta ao centro. Segura aqui, ó, lá atrás e vai, ó, fazendo um movimento de lateral com o tronco e subindo os braços ao mesmo tempo. Sobe, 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 sobe os braços, sobe, sobe, sobe. E quando tá frio, a gente vai, como se estivesse pegando uma blusa, ó, lá de baixo, bem na altura do quadril e vai puxando, só que tá bem apertada. E puxa, puxa. Puxa, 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 solta. E, ó, dobra os joelhos. Inspira e sobe. E afunda. E abraça e sobe. Inspira, afunda. Braço e sobe. Sacode aqui um pouquinho. E a gente vai fazer aqui, ó. Pega o ar e amassa. Pega o ar e amassa, cotovelos esticados, é só um movimento de punho. E vai subindo, pegando o ar e amassando o ar. Pega o ar e amassa. Pega e amassa, faz o movimento de todos os dedinhos e amassa. Pega e amassa. Ficou lá em cima, fecha as mãos, fecha punho e ó, soca o ar e vai descendo. Socando o ar, e soca, soca, desce,
socando ar, socando ar, socando ar, socando ar, socando ar. Abre os braços em cruz, flexiona as mãos, desce a mão para baixo, dobra os joelhos, vai lá na frente, sube, desceu, ficou aqui e empurra a parede, ó. Como se a gente estivesse sendo pressionado pela uma parede. Empurra de um lado, empurra de outro. Mãos flexionadas, empurra, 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 empurra. Empurra, desceu, abre de novo e vamos voar, ó, aviãozinho, inspira e ó, ó, isso, deixa eu pesar toda a lateral, relaxa, respira, inspira e voltou, inspira, vai voar pro outro lado, alonga, isso. Deixa puxar, puxa, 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 puxa. E voltou. E aqui, ó, dobra os joelhos, encaixa o quadril, queixo no peito, passa cola aqui, ó, super bonder, o queixo não sai mais aqui. E vai enrolando a coluna um pouquinho, tá bom? E aí a gente vai enrolando a coluna. Enrola, deixa pesar. Deixa bem pesado. Fica onde der. Se ficar aqui, não tem problema. Vai até onde der, sem forçar. Solta o ar. Dá umas batidinhas aqui na lombar, ó. Soquinho, dá uns soquinhos. Relaxou. Vai desenrolando, vértebra por vértebra. A cabeça é a última a chegar. E agora, ó, a gente vai, para finalizar, a gente vai pegar a pontinha do dedo das mãos e a gente vai, ó, dar umas batidinhas no nosso osso. Bem na cabeça, dá umas batidinhas, escuta a vibração, vai energizando, vai aqui, ó, na clavícula, dá umas batidinhas. Isso, nas costas, aproveita aqui, ó, nas costas e dá uma puxada, ó. Puxa, puxa, puxa aqui na frente, para frente. Isso, e continua aqui na pontinha do dedo das mãos. A gente vai bater no nosso timo, aqui no externo, responsável pelo nosso sistema imunológico. E a gente fala, ó, mentaliza, boas energias para mim, saúde, segurança. E vai batendo devagarzinho, vai batendo, mentalizando. Eu sou, eu posso, eu consigo. Com boas energias, bate no timo. Saúde, segurança para a gente. Solto, solto o quadril, solto o quadril. Solta para o outro lado, solta para o outro lado. E inspira lá em cima. Inspira e a gente vai soltar o ar e os braços e o corpo de uma só vez. Inspira e solta aqui, ó. Solta, solta, solta. E inspira e solta. Solta, solta, solta. Inspira, ficou lá em cima. Sobe na pontinha do dedo dos pés. Puxa, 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 puxa de uma só vez. Faz solto. Mais uma vez. Lá em cima. E puxa, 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 puxa. E solto. É isso, pessoal. Que vocês deem continuidade aí à nossa ACIPAT, com a palestra de agora de saúde mental. E tenham um ótimo dia, uma ótima palestra para vocês. Obrigado, Ellen. Foi muito bom. Foi incrível. Ah, que bom. Pessoal, dando continuidade aqui à nossa décima CIPAT da State Grid. E agora chegou o momento de anunciar a nossa palestrante. A palestra de hoje, como eu já havia dito, é sobre saúde mental e burnout. E a nossa palestrante é a Franciele Moura. A Franciele, ela é graduada em psicologia, é especializada em terapia cognitiva comportamental, tem experiência em residência hospitalar com ênfase na atenção à saúde cardiometabólica do adulto. Ela realiza atendimentos individuais
e atua em redes hospitalares atendendo colaboradores, familiares e pacientes, além de realizar grupos de apoio e palestras sobre diversos temas. Deixo vocês agora com a Franciele e boa palestra a todos. Franciele, é com você. Bom dia. Olá, bom dia. Vou compartilhar aqui com vocês. Ok? Todo mundo está vendo meu slide? Bom dia, então. Hoje vim falar sobre um tema muito importante na área organizacional, que cresceu muito, principalmente no último... This is something that has grown, especially in this past... Síndrome de burnout entrou aí no livro, né, de doenças pela Organização Mundial de Saúde. Um tema muito falado, porém, com uma ênfase ainda muito pequena, perto do que deveria ser falado. Nesse primeiro slide, né, eu coloquei aqui para vocês sobre, né, desde 1º de janeiro, né, desse ano, a síndrome de burnout, como muitos já conhecem, que é uma síndrome de esgotamento, né, ela atualmente ela atinge 28 milhões de trabalhadores. E esses são trabalhadores diagnosticados, e eu acho que serve como um dado aí a gente se questionar quantos desses trabalhadores, quantos dos trabalhadores ainda não têm um diagnóstico, né, e que também estão passando, né, por esta síndrome. A gente tem que pensar que o trabalho é uma das coisas tão importantes quanto outras na nossa rotina, na nossa vida, no nosso dia a dia. Só que muitas vezes, né, ele acaba sendo, infelizmente, como um certo veneno que pode, né, tornar aí tanto doente a nossa saúde física quanto a nossa saúde mental. É muito comum a gente ver algumas pessoas falando, né, sobre acordar, se alimentar de forma rápida, enfrentar um trânsito, chegar no trabalho, trabalhar, voltar, se alimentar de forma rápida, ou às vezes nem conseguir se alimentar e dormir. É bem comum eu ouvir isso de pacientes, né? Eu como, trabalho e durmo. Como, trabalho e durmo. Então, acho que vale um alerta, né, muito significativo para esse tema, né? Será, o que será? Eu acho que vale um questionamento aí, né? Como será que eu estou vivenciando o meu trabalho na minha rotina, né? Eu coloquei ali embaixo, né, que a patologia anteriormente ela era considerada como uma condição psiquiátrica, né? Então, antes o burnout ele era visto como vários fatores influenciados, como familiares, como fatores de doenças psiquiátricas, e não que não possa afetar, mas isso se torna consequência de um espaço laboral, né? Então, hoje, por isso, né, a Organização Mundial de Saúde colocou aí como resposta que o burnout ele é um estresse crônico de trabalho que não foi administrado com sucesso. Então, hoje é completamente vinculado ao ambiente de trabalho, né? Então, assim, a gente tem causas aí na família, mas não são as questões primárias do burnout. A questão única e primária hoje é a questão do trabalho, né? E quando eu vejo essa descrição da Organização Mundial de Saúde que fala que o estresse crônico de trabalho que não foi administrado com sucesso, acho que tem uma frase que cabe muito bem aí, que é o excesso de fatores estressores que temos e a falta de fatores protetores, né? Então, a gente tem muitas coisas que nos desajustam e poucas, né? Acho que hoje a gente não pode generalizar também. Hoje temos muitas empresas cuidando disso,
acho que a questão da pandemia é um fator bastante positivo aí. As empresas passaram a olhar os seus colaboradores num todo. Então, muitas empresas, né? Então, tanto que hoje estamos com uma palestra aqui no CIPAT sobre este tema, justamente por essa preocupação que as empresas estão no seu colaborador como um todo e como ferramenta importante do resultado final de cada empresa, né? Então, a Organização Mundial, ela definiu como uma doença ocupacional. Do todo, eu acho que a questão mais fixa para mim é o trabalhador ficar exposto a fatores de risco durante a sua atividade laboral, né? Se a gente for pensar e se questionar, quantas horas do nosso dia nós ficamos frente ao nosso ambiente de trabalho? Seja em casa, seja na empresa, às vezes ficamos muito mais tempo exercendo a nossa profissão, estando no nosso trabalho, do que na nossa própria casa, do que com a nossa família. Então, acho que vale esse questionamento para todos nós. Quanto tempo eu estou no trabalho e quanto tempo eu estou fora dele na minha rotina? A gente tem que pensar também que as doenças ocupacionais, né, relacionadas à questão do trabalho, elas costumam ser de forma gradual. É uma coisa que eu até costumo dizer para os meus pacientes. Ninguém deita ruim e acorda bem, ninguém deita bem e acorda ruim. Então, essa patologia, de certa forma, ela vai chegando de uma forma gradual, muitas vezes afetando silenciosamente e lentamente a saúde do trabalhador. Costumo dizer que a gente se acostuma também com o que é ruim, né? Então, às vezes, todos os dias é muito estressante o meu trabalho e é só mais um dia estressante. Todos os dias eu ultrapasso o meu horário de trabalho e é só mais um dia que eu ultrapasso. Então, o trabalhador, ele começa a se acostumar com essa rotina desajustada, né? E isso vai trazendo uma proporção de uma forma gradual, silenciosa e rotineira de todos nós. Então, hoje, né, eu costumo fazer uma comparação aí com uma panela de pressão, né? Ela tem fatores que aumentam a pressão, mas ela tem a válvula que alivia essa pressão. Então, é muito importante esse equilíbrio. Não é ruim ter uma pressão. O ruim é quando vem tudo junto e essa válvula de proteção não funciona. Então, tem dias que nosso trabalho é estressante, tem dias que a gente vai passar do horário, mas são dias. A gente precisa olhar para dias e não uma consequência, uma sequência para se haver consequências, né? Bom, o ponto mais importante para mim aí, né, é ressaltar que o que se trata de uma crise do indivíduo com seu trabalho não é necessariamente relacionado às pessoas daquele local. A gente associa muito como se o burnout ou as questões psicológicas sejam afetadas apenas por pessoas. A gente tem que pensar que tem um ambiente, né, uma forma de trabalho, existe um espaço, então, de uma certa forma, tudo isso influencia no trabalhador, né? Então, como que a gente consegue já visualizar aí a síndrome de burnout, né? Eu costumo dizer que ele tem um começo, um meio e um fim, claro. Um fim completamente negativo, né? No começo, a gente vê um trabalhador, né? Uma pessoa que tem uma hiperatividade no trabalho. Então, assim, ele é muito bom no que faz, ele se dedica muitas horas do seu dia, ele faz reuniões perfeitas, ele está entregando os resultados dentro do prazo com uma qualidade satisfatória. Então, assim, essa pessoa fica extremamente hiperativa nesse trabalho, uma dedicação quase que exclusiva da sua vida e da sua rotina. E aí, num segundo ponto, vem todo um processo de irritabilidade, né, que acontece tanto dentro do trabalho
como acaba se ramificando para outras questões da vida, né, do colaborador. Então, a pessoa começa já a ficar impaciente, começa a ser ríspida, né, tem muitos sintomas ansiosos, questões de insônia, justamente porque começa a se deparar, né, com uma realidade de que nem sempre a gente dá conta de tudo, que temos 24 horas no nosso dia. E é muito comum eu ouvir de algumas pessoas que vêm por questões de trabalho para atendimento que precisava de 48 horas no seu dia. E quando questionadas, mas para quê, né? Essas pessoas dizem que precisam para resolver tudo que... Mas se a gente for ver de 48 horas, então todos os dias, né? Então, assim... No segundo momento vem todo esse processo ansiogênico e essa desestabilidade emocional. E aí, no terceiro, é quando a gente já está muito mais próximo do burnout, que é aquela exaustão, né? Aquela apatia, a energia começa a cair. A gente não tem só uma saúde mental envolvida, a gente tem um corpo físico. Não temos como desmembrar o ser humano e visualizá-lo apenas dentro de uma questão mental, dentro do trabalho. Existe um corpo físico também ali. Mesmo que hoje tenhamos, né, muitos trabalhadores realizando seu trabalho em casa, a gente tem outras questões da nossa rotina que também acabam causando aí. Então, não necessariamente todas as pessoas passam por essas fases, né? Às vezes, ou tem um tempo com que essas pessoas vivenciam essas fases, né? Tem pessoas que passam por um espaço curto de tempo na hiperatividade e já estão num processo de exaustão, né? Então, é muito importante a gente olhar para essas três fases e se questionar, eu vivencio alguma dessas fases, né? Eu me enquadro dentro de alguma dessas fases, né? Lembrando que a gente tem muitas pessoas, por exemplo, que têm dois trabalhos, né? Então, às vezes, tem um trabalho, sai de um trabalho, vai para outro. Atualmente, a gente vê muito isso na área hospitalar, né? Até por uma defasagem de profissionais que a gente teve por questões da pandemia, a gente vê muitas pessoas saindo de um hospital e indo para outro. E indo, né, frequentando o seu ambiente domiciliar após 24 horas, 48 horas, né? Então, a gente tem que pensar que tem um corpo aí, uma parte física acompanhando da questão mental. Atualmente, né, a gente tem que pensar aí que tem pessoas que estão indo para as empresas, tem pessoas que estão trabalhando em casa. Eu coloquei aqui nesse slide algumas... várias questões, tanto físicas, quanto emocionais, quanto comportamentais, que a pessoa acaba vivenciando, né, de uma certa forma. Eu marquei aqui alguns que eu acabo visualizando com maior propriedade, né, não que os outros sejam menos importantes, mas principalmente, né, esses que eu tenho visto bastante. A questão, né, de ausências no trabalho é bastante comum, e isso a gente acaba associando muito a pessoas que acabam tendo bastante um contato com a síndrome do pânico. É bastante presente na área organizacional a síndrome do pânico, colaboradores que não conseguem ir até as suas empresas, né? Então, isso de uma certa forma acaba acarretando danos de ambas as partes. A dificuldade de concentração é bastante presente, né? Então, até às vezes pelo acúmulo de trabalho, contato com a questão da ansiedade com extrema frequência. Então, gostaria que vocês olhassem um pouquinho para esse quadro que eu coloquei e visualizassem. Sérgio? Você me ouve? Desculpa, sim, que tivemos uma instabilidade. Você consegue voltar um pouquinho para a gente, por favor? O slide anterior? Exato.
Esse slide mesmo. Desculpa, foi no início, Franciele, nesse slide mesmo. Tivemos uma instabilidade no sinal. Você quer que eu apresente este novamente? Não, desculpa. O que você estava apresentando mesmo, mas do início é que tivemos uma instabilidade. Tá bem. Bom, esse quadro aqui, né, ele caracteriza tanto sintomas físicos quanto emocionais, tanto quanto comportamentais. Tem várias questões aqui, mas eu coloquei de uma forma mais pontual algumas que eu vejo bastante em alguns pacientes, alguns colaboradores, né? Então, assim, a ausência na questão do trabalho, hoje, o que está bastante conectado aí, o burnout, é a síndrome do pânico. Então, existem muitos colaboradores que atualmente não conseguem ir até a sua empresa, né? A gente sabe que a síndrome do pânico é um fator de ansiedade muito agravado, e quem trabalha com metas, né, quem trabalha com prazos, quem tem uma carga horária, às vezes, um pouco mais estendida, e isso acaba, né, trazendo aí dificuldades de concentração, dificuldades na memória. Então, isso acaba sendo bastante frequente. Gostaria que vocês olhassem para esse quadro, né, e conseguissem visualizar não se encaixando, né, não sendo obrigado a se encaixar nestes sintomas, mas que vocês consigam visualizar qual a proporção deles. Hoje, atualmente, né, alguma dessas que eu escrevi, a gente acaba se identificando. Mas eu costumo dizer que tudo que é demais é ruim, tudo que é de menos também é ruim. Então, de uma certa forma, a gente se olhar dentro, né, desse quadro aqui com um fator mais agravado, mais pontual, mais frequente, é algo que já nos deixa em alerta. Existe, então, aí uma diferença entre o estresse e o burnout. As pessoas se veem muito dentro de um quadro de estresse, né? Então, assim, de uma certa forma, a gente tem que lembrar que o burnout, ele é um estágio extremamente crônico, agravado, pontual. E o estresse, né, ele é uma questão fisiológica, ela é uma reação fisiológica. Todos nós, em algum momento da nossa rotina, da nossa semana, do nosso mês, temos um contato com algo estressor. A gente não consegue gerenciar a nossa rotina de trabalho para que tudo aconteça de forma extremamente conectada. Até porque não, né, dependemos hoje, a gente depende de outras pessoas, de outros órgãos, enfim, para se ter um trabalho com êxito. Então, não conseguimos manter uma rotina 100% organizada. Então, o estresse, ele faz parte em algum momento, né, e é extremamente natural. Quando a gente fala de burnout, a gente fala de um estresse crônico, um estresse que está muito mais presente na nossa rotina. É algo que, se eu trabalho 8 horas, 5 horas eu estou extremamente estressado. Se eu trabalho 5 dias na semana, 4 dias eu estou extremamente estressado, né? Então, a gente tem que olhar para o burnout como um peso muito maior dentro da nossa rotina. E isso existe em muitos pacientes com diagnósticos errôneos, justamente porque vai dentro de um quadro de um estresse mais agudo, de uma situação específica no trabalho, e que está há 2 dias estressado. A gente não consegue avaliar uma pessoa que está há 2 dias dentro de um estresse, de uma situação aguda, né? Então, o burnout, gostaria que vocês olhassem para o estresse e o burnout dentro de um peso real. O estresse acontece no nosso ambiente de trabalho. O burnout é um estresse crônico, é algo recorrente, com um peso muito maior, e a gente começa a ver aí, né, um indivíduo que perde totalmente uma vontade, né, fica extremamente
desmotivado, desesperançoso, sem vontade alguma de estar desempenhando, muitas vezes, a profissão do qual sempre desejou. Bom, o que, que a gente vê aqui neste quadro, né? A gente vê que a Organização Mundial de Saúde, né, ela caracterizou três dimensões para o burnout, tá? A primeira delas é a sensação de esgotamento e exaustão de energia. Acho que a gente falou um pouquinho de uma forma anterior, é que o burnout, ele é algo muito exaustivo, é algo extremo. O aumento da distância mental do trabalho, sentimentos de negação relacionados ao trabalho, né? Então, assim, a gente consegue perceber aí muitas pessoas trazendo essa desorganização física e emocional para outras questões, né? Não, meu trabalho sempre foi assim, sempre foi estressante, eu sempre trabalhei dessa forma, né? O que está me ocasionando são fatores de família. E não, às vezes a gente acaba se distanciando, às vezes até por um auto boicote, uma falta de percepção, muitas vezes. E a eficácia profissional reduzida. Se a gente pensar no quadro anterior e a gente estiver presente dentro da grande maioria daquelas questões físicas, psíquicas e emocionais, a gente tem que pensar que a gente vai ter uma eficácia profissional extremamente reduzida, né? Então, a gente não consegue desempenhar o nosso trabalho de uma forma tão efetiva, estando completamente desorganizado, né? Então, assim, hoje a gente consegue perceber que o burnout, ele é uma das doenças mais incapacitantes no ambiente de trabalho nos últimos tempos. Inclusive, eu li uma entrevista, né, que teve sobre algumas empresas e foram feitas dentro dessas empresas uma avaliação dentro do RH das empresas, tentando visualizar qual que era a maior causa de afastamento dentro das empresas. E 90% das empresas têm uma causa de afastamento por questões de burnout. Às vezes acaba se dando um outro nome, porque o colaborador ele já está dentro de um prejuízo tão agravado, ocasionado pelo ambiente laboral, que de uma certa forma isso acaba chegando até as questões domiciliares. E aí acaba ficando um pouco desse prejuízo sendo oriundo de questões pessoais. Porém, o foco inicial, o que desencadeou todo esse desajuste, foi as questões laborais. É muito comum as pessoas trazerem isso, né? Então, não saberem onde tudo começou. Bom, eu trouxe aqui alguns fatores e situações que podem, né, levar aí o desenvolvimento do burnout, né? Então, a baixa remuneração, uma carga de trabalho muito pesada, com muitas horas, expectativa de desempenho pouco claras, falta de autonomia, prazos irrealistas. Então, a gente tem essas questões aí bastante vinculadas. Temos outras, com certeza, isso vem muito também, né, da forma de trabalho de cada empresa, né? Então, de uma certa forma, a gente tem que ver que isso acaba se influenciando, né, para um desenvolvimento do burnout. E aí a gente tem que falar aqui, né, da síndrome de burnout em relação à pandemia, né? Então, simplesmente, hoje, a grande maioria, existem empresas que já trabalhavam dentro de um trabalho desenvolvido dentro de home office, mas a gente sabe que a grande maioria das empresas trabalhavam de forma presencial e não estávamos preparados para ter um escritório, muitas vezes na nossa casa, né? Ter que estar trabalhando muitas vezes com a família no mesmo espaço, ter uma organização
né, da rotina dentro da minha própria casa. E para muitas pessoas, isso houve uma desorganização muito grande, não só do espaço de casa, mas de questões emocionais, principalmente, né, em relação a esse espaço físico. A gente não pode generalizar, né? Atualmente tem pessoas que vê a questão da pandemia e do trabalho home office como algo, né, dentro da sua rotina bastante eficiente, principalmente, né, quem mora em grandes cidades, questão de trânsito, né, questão de atrasos e tudo mais. Mas a gente também se viu dentro, né, de uma casa e escritório atualmente. Então, isso acabou trazendo para algumas pessoas grandes prejuízos. Coloquei aqui também algumas atitudes, né, que a gente deve adotar quem está de home office, para nos auxiliar na nossa rotina a ter uma qualidade não só de trabalho, mas uma qualidade física e mental satisfatória para desempenharmos, né, as nossas funções. Então, assim, a primeira coisa é a gente ter, né, um local extremamente organizado e adequado. A gente sabe que o espaço do qual a gente convive, ele também influencia nas nossas questões emocionais. A gente desfrutar de valores do home office, né? O que, que seria isso, né? Às vezes, quem mora em grandes cidades, às vezes a gente precisa sair 2 horas antes de casa, enfrentar trânsito, né? Carro, metrô, ônibus, né? E, de uma certa forma, hoje a gente, quem está em home office, nós conseguimos, né, desfrutar de levantar um pouquinho mais tarde, se organizar melhor, tomar um café com a família. Então, isso é uma das vantagens do home office. É muito importante para mim, né? É um dos fatores mais significativos de quem trabalha home office, é estabelecer metas na rotina. Organizar a sua rotina, organizar o seu tempo. Eu falo muito para os meus pacientes que a gente precisa descrevê-las. Né? Quando a gente descreve, a gente tem uma sequência externa muito significativa, algo mais palpável. Então, pegar aí uma agenda, pegar um bloco de notas aí do seu computador e colocar, né? Olha, o que eu preciso fazer amanhã? Eu sempre digo para os meus pacientes fazerem um dia antes, porque é muito comum a gente perceber os trabalhadores chegar em casa, deitar na cama e ficar pensando, amanhã eu tenho reunião às 9, às 10 eu preciso entregar tal relatório, às 10h30 eu preciso ligar para determinada pessoa, e perdem algumas horas de sono, tem insônia, e a gente sabe que o nosso sono, ele é o nosso equilíbrio, né? O nosso abastecimento da nossa rotina. É aquela carga que a gente dá no nosso celular para poder usar ele o dia inteiro. Então, eu costumo dizer que a gente faça à noite, escreve ali, né, aonde se sente mais confortável, seja mais visível, mais utilitário, tudo que precisa fazer no outro dia. E uma coisa que é muito importante, a gente ter pausas na nossa rotina. Eu acho que até foi algo que eu coloquei aqui, né? A gente ter pausas na nossa rotina. Hoje, a grande maioria das empresas estão oferecendo aos seus trabalhadores, em questões de home office, principalmente, ter pausas de 10 minutos, 15 minutos, né? Então, é muito importante. E nessas pausas, a gente poder levantar da cadeira, tomar uma água, se alimentar, ter um contato com coisas que sejam extra-trabalho, né? Não adianta eu sair da frente do computador e ir para frente do celular, pegar o celular, né? Então, eu vou estar conectado, resolvendo alguma coisa. Então, assim, essas pausas, elas são muito importantes. Ah, Franciele, mas eu não tenho tempo todos os dias de fazer várias pausas. Não tem problema, não precisa ser todos os dias, né? Mas colocar na sua rotina. Então, nem que seja uma pausa pela manhã, uma para tarde. Ah, mas aí eu pauso, fico 10 minutinhos, né, pausada aí, sem realizar o meu trabalho, e de uma certa forma perco de estar desenvolvendo algo. Ok, mas quanto tempo às vezes a gente fica na frente do computador pensando o que eu ia fazer mesmo? O que eu estava resolvendo?
qual que é o meu próximo passo? E a gente tem um lapso, é bastante comum, quem tem o burnout, ou quem trabalha com uma carga horária extremamente cansativa, ter lapsos de memória, né? E simplesmente, às vezes, dá um branco e esquecer e não saber o que estava fazendo. Isso é bastante comum numa pessoa não só com burnout, mas com cansaço mental. Então, quando a gente faz essa pausa, a gente tem uma propriedade maior de abastecimento para continuar o nosso trabalho de uma forma mais efetiva, mais organizada, né? Então, é muito importante isso, as pausas no nosso ambiente de trabalho. Vai ter dias que vai dar, vai ter dias que não vai dar, mas a gente precisa tentar. Uma outra questão também é que a gente está dentro de um espaço, não com colegas de trabalho, né? A gente está dentro de um espaço com a nossa família. E é muito importante a gente conversar com a nossa família que a gente está ali, mas estamos no nosso horário de trabalho. É muito comum os colaboradores trazerem, né, que às vezes as pessoas que estão dentro do mesmo ambiente não consigam compreender que você pode fazer isso, você pode me ajudar aqui, não compreenderem que a gente está no nosso horário de trabalho. Isso acaba fazendo com que muitas vezes a gente perca o foco, né? Muitas vezes gera um processo de ansiedade porque parou para resolver alguma coisa em casa e aí acabou atrasando o seu trabalho e acaba isso se ramificando as relações dentro de casa, atrapalhando as relações dentro de casa, trazendo prejuízos para essas relações dentro de casa. E uma outra questão muito significativa e que está muito conectada à nossa organização da nossa rotina é não extrapolar o nosso horário de trabalho. Ah, hoje eu preciso ficar meia hora a mais, tudo bem. Não quer dizer que quando chegar no meu horário eu vou desligar o meu computador e não vou responder mais ninguém, sendo que eu tenho um e-mail extremamente importante de ser resolvido hoje. Então, a importância de tudo isso que eu trago como um alerta, é saber dosar. A gente saber o que está pesando demais e o que não está tendo peso nenhum. Então, extrapolar, né, isso é um dos mais relatados nos meus atendimentos por trabalhadores, é a questão de estarem extrapolando, né, não conseguir se colocar aí dentro de uma limitação do qual momento eu realmente devo parar. Lembrando que o encerramento também é muito importante do seu trabalho, né? Bom, uma outra questão que eu trouxe aqui é, Franciele, e aí, a síndrome de burnout, ela tem tratamento? Como é que a gente consegue visualizar ela? Bom, o diagnóstico ele é feito por um profissional especializado, tanto um psicólogo quanto um psiquiatra, né? Esse profissional vai descrever um tratamento adequado. A gente não tem uma causa específica, né, do burnout, mas a gente sabe que é uma correlação de fatores internos de cada indivíduo e externos do ambiente laboral, né, que pode desenvolver ou agravar, de certa forma, o burnout, tá? A gente também sabe que tem patologias já oriundas do próprio indivíduo que pode ser fatores gatilhos. Se a gente tem um colaborador que já é ansioso, já tem um transtorno de ansiedade, né, trabalhar dentro, né, de um setor na empresa onde trabalha o tempo inteiro com metas, a gente sabe que essa pessoa, se ela não tem um tratamento adequado ou não tem esse cuidado, ou muitas vezes com medicação, psicoterapia, esse ambiente de trabalho vai se tornar algo prejudicial, podendo acarretar aí junto a um transtorno de ansiedade, um burnout. Uma pessoa que já tem traços, né, depressivos ou tem um diagnóstico de depressão, às vezes não cuidando de tudo isso, vai somatizar em um burnout, né? A depressão se torna um certo gatilho e uma vulnerabilidade da pessoa em desenvolver, de certa forma, um burnout. Muitas pessoas não buscam ajuda, extremamente porque elas não sabem ou elas não conseguem se identificar dentro de um diagnóstico, né? Como eu falei para vocês bem no início da palestra,
muitas pessoas veem como um trabalho estressor. Por exemplo, existem profissões que as pessoas acabam determinando como um trabalho estressor. Vamos pegar aí os profissionais hoje da área de saúde que estão dentro de hospitais, né, dentro desse cenário em que a gente está de pandemia, né? Então, a gente vê essas pessoas como pessoas mais vulneráveis e que muitas vezes visualizam como a pandemia, todo mundo está estressado, o ambiente hospitalar, todo mundo está estressado. Então, vincula muito algo mais agravado, algo natural dentro da sua rotina, pelo ambiente que trabalha, pelo o que desempenha, né? Então, muitas pessoas acabam não buscando ajuda, não buscando os profissionais que realmente iriam lhe auxiliar realmente prescrever um tratamento adequado, justamente porque acabam negligenciando a situação sem saber, né, que algo mais sério pode estar acontecendo. Quem buscar, né? Então, muito importante, buscar um psiquiatra, um psicólogo para trazer esse diagnóstico. A psicoterapia é muito importante, pois a psicoterapia vai auxiliar o indivíduo a lidar com as suas questões de rotina. Não tem como a gente chegar no trabalho e dizer assim, olha, agora a gente vai trabalhar dessa forma e vamos mudar toda a forma de trabalho, né? Não, eu preciso lidar comigo e me organizar, saber lidar com as minhas emoções, gerenciar o meu tempo, se organizar, para que eu possa estar naquele ambiente, porque a gente não tem como pegar uma empresa e adequar a cada funcionário. Então, a psicoterapia auxilia muito o paciente a lidar com essa demanda, tanto física quanto emocional. Nem todos os pacientes fazem uso de medicação. Se houver a necessidade, se entra com a medicação aí com o psiquiatra, muitas vezes antidepressivos, ansiolíticos. Isso é avaliado a cada grau de cada paciente. A mudança organizacional, né? É uma coisa que eu costumo trazer aí como dica para muitas pessoas que estão no trabalho presencialmente, é às vezes mudar a rota de trabalho, né? Então, assim, mudar a rota de trabalho, eu sempre vou pelo mesmo trajeto, esse trajeto já é para mim angustiante, tanto que já trabalhei com muitas pessoas na área organizacional que chegam na frente do trabalho e não conseguem entrar, tem uma síndrome, tem uma crise de pânico, de ansiedade que não consegue entrar. E veio todo aquele trajeto por ser o mesmo, já acarretado com uma certa dificuldade. Então, mudar a rota de trabalho, quem costuma, né, se alimentar na empresa, tem uma horinha de intervalo, né, se alimenta na empresa, sai, dá uma volta na quadra, vai em algo próximo, vai num outro ambiente da empresa. Tudo isso são um somatório de comportamentos que auxilia muito num quadro de equilíbrio, tanto físico quanto psíquico e emocional. E a gente tem que ver como uma mudança de estilo de vida também, né? Não adianta eu estar dentro da área organizacional e não ter comportamentos e questões dentro da minha rotina que são saudáveis, né? Como a questão da alimentação, a prática de atividade física, um bom relacionamento com os colegas. Então, vários fatores que influenciam na nossa rotina pode ser como fatores positivos ou fatores negativos também. E aqui eu acabei trazendo, né, um olhar assim, mais voltado a nós mesmos, como se olhar para si mesmo e evitar o burnout no ambiente de trabalho. Muito importante conhecer os nossos limites. Todos nós temos limites. Eu até costumo dizer para os meus pacientes que todos nós temos um muro logo ali na frente e muitos de nós estamos tentando pular esse muro. A gente não chega até ele e para, né? A gente está tentando pular para o lado de lá, ultrapassar esse limite e muitas vezes estamos indo até um certo limite desse muro, caindo, se machucando,
mas tentando. Então, é muito importante eu identificar os meus limites, não só os meus limites físicos, não só os meus limites emocionais, quanto físicos, né? Hoje, independente da idade que temos, as questões físicas estão aí. E quando eu falei de estilo de vida, isso acaba acarretando muito nas nossas questões, os nossos limites físicos. Então, a gente conhecer os nossos limites, né? Então, assim, eu preciso de pausas, eu preciso ter um momento de uma atividade física, como que eu vou colocar ela na minha rotina, né? Hoje eu digo que a atividade física, ela é a recomendação número um de qualquer profissional da área da saúde. E, eu não gosto de ir numa academia, tudo bem, faz uma caminhada, eu não consigo caminhar uma hora, não precisa, caminha 10 minutos no teu dia. Então, a qualidade de vida, ela é um somatório de fatores, né? Ela não é uma coisa apenas, né? Gerenciar melhor o tempo, como eu falei anteriormente, a gente ter uma organização da nossa rotina é algo extremamente efetivo para a nossa saúde mental, nossa saúde física, e está completamente conectado ao burnout. Estabelecer metas realistas, né, na vida profissional. Então, assim, se eu sei que hoje eu trabalho 8 horas por dia e eu colocar atividades que vão me desempenhar 24 horas por dia, eu estou excedendo o meu limite, trabalhando com metas extremamente realistas, e que vai me causar danos, e danos graves, a médio, a longo ou a curto prazo. Definir, né, prioridades e questões inviáveis com alto custo emocional, então acho que está bastante conectado às questões das metas realistas. É muito importante a gente delegar funções, e quando eu falo delegar funções, eu acho que extremamente mais importante do que delegar é saber que hoje a gente precisa do outro a qualquer momento. Então, ter trocas, pedir ajuda é muito importante. Então, ter essa troca, muitas vezes a gente está tão exausto do nosso trabalho que coisas extremamente objetivas da nossa própria profissão acabam ficando extremamente longe do nosso raciocínio. Então, às vezes são coisas claras, objetivas e que eu tenho total conhecimento, mas justamente por eu estar dentro de um quadro de burnout ou dentro de um estresse, de um cansaço, né, a minha mente está me boicotando e eu não consigo visualizar. Então, eu perguntar para um colega de trabalho, ter essa troca, clarificar minhas ideias, me auxilia muito. Então, e também identificar que eu não consigo resolver tudo o tempo inteiro. Às vezes tem uma troca com algum colega de trabalho, no mesmo setor, tu pode me ajudar, como tu faria isso? Então, acho que seriam fatores bastante importantes aí. Como eu falei, fazer pequenas pausas, tomar um café, eu falo que o sol é extremamente importante. A vitamina D, ela não é só algo significativo para nossas questões fisiológicas, a vitamina D, ela é um equilíbrio emocional também. Ah, Franciele, não consigo ir num parque pegar um sol, não tem problema. Tu consegue sentar na varanda do teu apartamento e pegar 5 minutinhos de sol durante o teu dia, durante a tua rotina? Consigo, ok. Então, faça isso. Então, o sol, a vitamina D, ele é muito importante para a nossa saúde mental também. Fazer atividade física, como eu falei, regularmente. Ah, eu não consigo sair? Faz em casa um alongamento. Hoje a gente tem tantos aplicativos, né? Coloca na internet aí um alongamento, algo. Principalmente quem está no home office, né? A gente já está vendo uma crescente de prejuízos na saúde motora, justamente por ficar muito tempo sentado numa posição muitas vezes errônea. Então, fazer um alongamento é algo muito significativo. Lembrando que estamos, né, ainda vivenciando uma pandemia, mas manter contatos sociais é algo muito significativo também, né? Então, assim, marcar algo com os colegas, seja presencial ou, né, via aplicativos aí, é algo muito importante. Ter trocas de outras questões também, né? Falar do trabalho, mas também falar da sua vida. Hoje a gente às vezes está tão imerso no ambiente de trabalho que a gente esquece de perguntar como o colega está,
né? Então, a gente quer saber se ele conseguiu fazer o fechamento do mês, se ele conseguiu resolver determinada função no trabalho, mas a gente, às vezes, não pergunta, né? Como é que você está? Como é que está a sua saúde? Como é que está a sua família, né? Então, às vezes, a gente está convivendo ali com algumas pessoas e a gente pode ser essa pessoa que olhe para o outro e diga, ei, será que você não está trabalhando demais? Será que, né, esse cansaço, essa irritabilidade, tu não está ultrapassando os teus limites? A gente pode observar o outro, né? A gente pode ser esse alerta para o outro, muitas vezes, para aquele colega que sempre chegou na empresa de uma forma que extremamente está de uma outra forma. É muito comum também na pessoa que tem burnout ela ficar dentro de um processo de isolamento, né? Então, aquele colega que estava sempre ali conversando, trazendo uma ideia, agora o colega que está mais isolado, fica o tempo inteiro na frente do computador, querendo bater metas. Então, às vezes a gente pode ser esse alerta para esse colega. Então, acho que também vale aí, como algo bastante significativo desse nosso encontro, a gente buscar trazer mais isso para dentro das nossas empresas, né? Olhar para o colega e perguntar, fechasse, né, a planilha lá que precisava? Fechei. Legal. Como é que está a sua família? Né? Então, assim, também olhar para ele como, não só como um trabalhador, né? Mas também um pai, um amigo, né? Dentro dos outros papéis. E, por último, aí, dormir bem, né? Então, o nosso sono, ele é o que nos abastece, não só fisicamente, como psicologicamente. E ele é um gatilho extremamente negativo para o nosso estresse, né? É muito comum a gente ver as pessoas que não têm um sono de qualidade terem, né, uma elevação do cortisol, que é o hormônio do estresse, muito alta, né? E o que acaba trazendo prejuízos não só fisiológicos para a sua saúde, como também, né, para questões externas. Muito obrigada. Acho que foi uma troca muito significativa participar desse momento. Estou aberta. Obrigado, Francélia. Muito bom, parabéns. Gostaria de te agradecer. É um tema muito importante para todos nós. E temos algumas perguntas aqui. O Flávio pergunta se os sintomas da síndrome de burnout se confundem com as outras doenças, depressão, por exemplo, os sintomas não aparecem ao mesmo tempo, como se determina se determinada pessoa tem ou não a síndrome. Existe um sintoma característico da síndrome? Bom, respondendo então a essa pergunta, sim. Né? Por isso a gente fala muito de ter um profissional especializado a trazer esse diagnóstico. É muito comum porque o colaborador ele oscila muito entre o processo ansiogênico de hiperatividade, de agressividade, de estresse, e ele também chega a um processo bastante deprimido, né? Onde ele se isola, ele se entristece. Como que a gente consegue identificar? Existem vários fatores, né? Um dos fatores é como isso está ocasionando, o que que isso está trazendo e quanto tempo isso está presente. Como eu relatei anteriormente, um dia eu estou estressado, um dia aconteceu determinada situação emocional, vai acontecer. Seja no trabalho ou fora dele, né? A gente tem que pensar que somos humanos, estamos, né, aí frente a diversas desorganizações no ambiente de trabalho. Então, a gente, como profissionais, a primeira questão que a gente avalia é quanto tempo esse indivíduo está com esses sintomas, o quão os sintomas são agravados e, principalmente, se ele está vinculado ao ambiente de trabalho, né? Por exemplo, existem pessoas que chegam, né, para uma avaliação e a gente percebe que quando essa pessoa está em férias, quando essa pessoa no final de semana não trabalha, está em casa, ele tem uma qualidade de vida e de saúde mental extremamente significativa. E aí, por exemplo, quando volta a trabalhar na segunda-feira ou quando chega no domingo, né,
No final da tarde de domingo, essa pessoa já começa a ter crises, já começa a ficar desajustada emocionalmente, já começa a ficar mais deprimida, justamente porque tem uma preparação para uma semana de trabalho. Então, é bastante comum o paciente que tem síndrome de burnout ocasionar isso. Não estar no ambiente de trabalho tem uma qualidade bastante significativa dentro de desajustes naturais, né? Às vezes desentendimento familiar e tudo mais, mas questões, né, naturais de uma questão emocional e de vínculos e tudo mais. Mas o paciente com burnout não, né? Ele justamente ele tem isso dentro do espaço de trabalho, dentro do espaço laboral. Mas justamente por isso eu falo muito de buscar ajuda de um profissional, né? Porque acaba, sim, muitas vezes se perdendo dentro de um diagnóstico por estar, às vezes, com síndrome do pânico. A síndrome do pânico, a depressão, elas têm sintomas bastante semelhantes ao burnout. Então, a gente vai caracterizando algumas, mas, por exemplo, né, vamos pensar aí, a síndrome do pânico que também não tem um gatilho de causa, né? Não tem uma origem de causa. Então, ela pode acontecer tanto no ambiente de trabalho quanto dentro de outros fatores. O burnout é diferente. O gatilho da causa dele é o ambiente de trabalho, é realmente a questão laboral. Fran, tem uma outra pergunta aqui da Ana, que faz o seguinte: quando devo procurar um especialista para saber se estou com burnout? E qual seria o melhor especialista? Bom, a gente determinar qual seria o melhor especialista, né, acaba ficando, isso depende de cada pessoa. Algumas pessoas, né, elas não têm um contato satisfatório com o psicólogo, não vem, né, como um primeiro contato com o psicólogo, e alguns não vêm um primeiro contato com o psiquiatra, às vezes até por associar muito a questões de medicação, né? Porque essa é a diferença entre o psiquiatra e o psicólogo, né? O psiquiatra, ele trabalha com a parte medicamentosa e fisiológica da patologia, e o psicólogo trabalha com questões emocionais, comportamentais, né, desse indivíduo. Então, isso varia muito de pessoa para pessoa. Ambos são profissionais capacitados a realizar o diagnóstico, né, a fechar um determinado diagnóstico, e o trabalho em conjunto, ele é muito significativo. Mas, como eu falei anteriormente, nem todas as pessoas que trazem esses desajustes vão precisar ser encaminhados, por exemplo, a um psiquiatra que precise tomar uma medicação. A gente tem que ver que o burnout, ele também tem níveis, né? Tanto mais leve, quanto médio e quanto mais agravado. Então, quanto antes essa pessoa conseguisse perceber dentro de um quadro desfavorável, dentro de um ambiente de trabalho, quanto antes ela procurar um profissional, a gente vai trabalhar com um quadro menor, muitas vezes com a prevenção de um agravamento, né? Então, assim, acho que se olhar é um primeiro passo, né? Se olhar dentro do ambiente de trabalho é um primeiro passo, né? Visualizar os seus sintomas, visualizar como se sente. O que aconteceu muito e que eu percebi muito atualmente, principalmente pela questão da pandemia, é muitas pessoas deixando a sua própria profissão, né? Então, assim, simplesmente porque são profissões que estão frente a um desgaste físico e emocional muito grande. Então, eu sempre sonhei em ser determinado profissional, e hoje o que eu mais quero na minha vida é não desempenhar essa profissão. Então, a gente já tem aí um ponto bastante agravado. O que me fez, né, ficar desesperançoso, não querendo estar desempenhando algo que eu estudei por determinado tempo, que eu sempre desejei, muitas vezes, né, natural da família, né, essa profissão, enfim. Então, assim, eu acho que o primeiro passo é se olhar, né, quem eu sou, quem eu estou sendo, né? Então, assim, a autoavaliação, ela é algo fantástico, o autoconhecimento é algo fantástico. Então, a gente poder se olhar
E visualizar é o primeiro passo. E após buscar o profissional que se sente mais confortável. Ambos são, né, profissionais capacitados a fechar um diagnóstico ou ter uma hipótese diagnóstica e encaminhar para um outro profissional para avaliar junto, né? Então, isso varia de pessoa para pessoa. A outra pergunta é do como você, não está aqui o nome da pessoa, mas tem uma pergunta aqui. Como você vê a síndrome de burnout após a pandemia? Bom, eu acho que hoje o que eu mais presencio na clínica, né, nos atendimentos, é como a gente percebe em algumas cidades, né, em alguns estados, a diminuição, né, como existe em outras, o aumento da questão, né, bastante vinculada à pandemia, muitas empresas estão optando por retomar o processo presencial. E aí a gente já está vendo, sim, como algo bastante difícil para muitas pessoas, né? Então, assim, as pessoas ainda têm medo, as pessoas precisam conviver com o novo, com um espaço novamente, ainda com o uso de máscaras, né, um contato às vezes um pouco distante, as relações ficaram distantes, né, então eu passei, faz 2 anos que eu não vejo o meu colega frente a frente, mas não generalizando, para algumas pessoas está sendo um fator muito positivo. Muitas pessoas estão extremamente felizes em ter que voltar, estar próximo dos seus colegas, ter esse encontro. Mas em relação à síndrome de burnout, da pandemia, né, retomar isso, a gente ainda vê um agravo bastante que está causando mais pontos negativos do que positivos ainda, né? As pessoas ainda estão com muito medo. O burnout, ele está acontecendo, tem muitas pessoas que não conseguem voltar para as empresas de forma presencial. É uma readaptação, e aí para algumas pessoas uma readaptação com muito medo, e influencia não só as questões da sua própria saúde, mas muitas vezes as questões da saúde das pessoas que moram, que estão nesse mesmo ambiente. Mas eu acho que tem um lado muito positivo para quem fez esse questionamento, que é o olhar da empresa, né? Hoje eu atendo muitas pessoas, muitos colaboradores de empresas grandes, e eu acho que hoje as empresas estão investindo muito em palestras, em programas de atenção à saúde psíquica e emocional do colaborador. Então, acho que a gente consegue ver 2 cenários aí, um cenário bastante difícil, mas um cenário também de um olhar muito significativo, né, na saúde desse colaborador. Então, acho que hoje as empresas também estão cuidando muito disso, não que não houvesse antes, né, mas ainda numa proporção muito pequena. Acho que a gente teve um aumento muito significativo das empresas olhando, né, para a saúde mental do seu colaborador. Obrigada, Fran. Tem uma última pergunta aqui. Quais são as principais consequências desta síndrome? As principais consequências é questões de autoestima, né? Então, influencia muito na questão da autoestima aí do colaborador. A gente consegue perceber uma perda de capacidade do seu dia a dia, questões de isolamento, né, e desajustes nas relações. A gente consegue perceber aí também questões de patologias ou agravadas ou, de certa forma, que acabam se tornando aí algo novo para cada indivíduo, como eu falei, a síndrome do pânico, depressão, TAG, que é o transtorno de ansiedade generalizada. É difícil se um colaborador, um paciente, né, um indivíduo, ele ter apenas uma patologia, tá? Então, geralmente, quem tem uma patologia, um quadro psiquiátrico, ele tem outro
menos ou mais agravado, né? Então, sempre tem algo coadjuvante. Então, o burnout, ele está bastante conectado a um transtorno de ansiedade, que já vem dentro de um quadro de estresse e ansiedade, a uma depressão, às vezes a um TAG, que também faz parte da ansiedade, que é o transtorno de ansiedade generalizada. Então, acho que a perda, né, de uma capacidade diária que essa pessoa vai se ocasionando é uma das maiores, dos maiores agravos que acontece aí, né? Então, se vê totalmente fora do que realmente se sente, do que realmente a pessoa é no seu ambiente de trabalho, com os seus colegas, mas principalmente consigo mesmo, né? Então, assim, estar dentro do ambiente onde gera desgaste emocional, isso acho que é uma das grandes perdas aí do burnout. Muito obrigado, Franciele. Estamos muito felizes de ter você hoje conosco, nesse momento de suma importância. Muito obrigado por todo o conhecimento que passaste para a gente aqui. Foi muito bom, foi incrível. Parabéns, viu? Obrigada pelo convite. Fico muito feliz de ter partilhado e ter tido essa troca com vocês. Que um pouquinho dessa troca que tenha, né, causado em vocês muitos questionamentos, né? Que vocês possam se olhar mais, olhar para o colega que está do lado, olhar para o espaço que vocês estão desempenhando, a função de vocês. Acho que nada mais do que um alerta, né? A gente poder se olhar um pouquinho aí. A gente ainda vive num mundo muito corrido e que se olhar... Uma boa semana aí de Cipate para vocês. Obrigado você, Franciele, pelo apoio e pela participação. Parabéns. Antes de terminar, pessoal, gostaria de dar mais um recado para todos. Lembrando que hoje começa também a massagem e mensuração, que vai até sexta-feira. Aqui no SGCCRP, você deve agendar seu horário no nono andar com a divisão de saúde, ou ligar para o ramal 4059. E também está acontecendo nas ROCs e terminais. Nas ROCs e terminais, vocês devem procurar o administrativo local para se informar. Aproveitando, eu convido vocês a participarem da nossa próxima palestra, que será amanhã às 9 horas. O tema será sobre responsabilidade civil e criminal no acidente de trabalho. E contamos com a presença de todos vocês. Muito obrigado pela participação de todos. Tenham um excelente dia e uma ótima semana a todos. Obrigado, pessoal. Obrigado. Dia seguro a todos. Pode encerrar, por favor.